It all starts with a dead girl. Ever since I was little, I've had this dream. It's the end of summer. A girl is running through the woods. The moon, the scent of pines. And then the gunshot. It always felt so real. The blood on my cheek, the cold sweat running down my skin. I'd managed to convince myself it really happened, this scar of a memory. A part of me I could never fully understand. Well, that wasn't the only part. No wonder people used to think I was strange. If they only knew. That day when the phone rang, it was the hardest day of my life. The day I went home to say goodbye to my father. Dress him up for his last journey. Put him in a suit, fix his tie. Simple. Just the things he did every day. But looking through his stuff wasn't easy. I needed a moment to pull myself together. I was almost ready. I just had to find his special tie clip. Oi, pessoal. Estou aqui de volta com mais um teste para vocês na placa de vídeo RX 580 de 8 GB de memória de vídeo DDR5 em conjunto com o processador Ryzen 7700 e overclock a 3.7 GHz e 16 GB de memória RAM DDR4. A velocidade de 2666 MHz, pessoal. Vamos ver como é que esse game vai sair aqui no meu preset hoje, né? Trazendo aqui pra vocês o The Medium. Ah, deixa eu mostrar pra vocês de uma vez as configurações gráficas que eu pré-defini aqui no game. Se ficar muito pesado, eu vou diminuir as configurações, beleza? Mas de princípio, né? Estou usando a resolução 2560x1080, que é ultra-wide, né, pessoal? Modo tela cheia ligado, HDR está desligado porque a gente não tem HDR aqui. Qualidade está personalizada, V-Sync está desligado para a gente ver o máximo de FPS que a gente consegue no game. Limite de FPS está no 60. Deixa eu ver se tem outra coisa aqui. Ilimitado, vamos colocar ilimitado. Aqui no avançado, a qualidade base é alto,
Suavização tá no FXAA. Esse Fidelity aqui eu não coloquei. Resolução 100%, que é o 2560 mesmo, né? O 2K real. Qualidade da sombra está no alto, texturas no alto. SSAO ligado, que é a oclusão do ambiente. SRCR ligado. Qualidade do SSS está no alto. Transparência separada ligado. Propagação de luz ligada. Qualidade dos efeitos no alto. Qualidade dos shaders no alto. Matte Oblum ligado. Reflexo de lente no alto. E proteção Panini está no alto também. Essa proteção Panini serve para monitores ultra-wide, para não ficar aquele corte dos lados, né? E para melhorar o aspecto das coisas também nessa resolução, para não ficar nada deformado, beleza, pessoal? Como vocês podem ver, eu predefini tudo no máximo aqui, né? Vamos ver como é que vai ficar na gameplay aí. Como é que eu saio disso, gente? Ah, é só apertar aqui que sai disso. Nossa Senhora. A placa tá atingindo o máximo que ela consegue aqui, pessoal, de temperatura. Placas da AMD, eu recomendo vocês ficarem com ela a temperatura no máximo 85 graus. A minha tá ali a 84 graus. Quando ela chega a 84 graus, de acordo com o gráfico que eu predefini, com a curva de fan que eu predefini aí no MSF Terbanner, a 85% vai a 100% as fans, né? Nesse momento, as fans estão a 90%. Então, o trem tá pesado, viu? Tá mais pesado que 4K em alguns games. Esse game aqui, todo mundo fala que é muito mal otimizado, né? É bem Nice to see pesado. you too. Me lembra aquele Resident Evil antigo. Jack's room. It's like he never. Quarto Damn do it. Jack. Como se ele nunca. Jack parece que foi de saco, né? The tie clip. Pull yourself together, Marianne. Jack's tie clip. I need to find it. Preciso do predador de gravata. Interesting. Esse livro é interessante. Ainda pretendo ler ele completamente. Plaquinho tá trabalhando, viu? Você tá doido. Memória RAM tá tranquilo, pessoal. Usando ali 7 GB e 200 MB, 200 e poucos MB. Memória de vídeo também tá tranquilo, 4 GB e 300 MB. Ok, você dá uma boa comida pro gato. Chave funerária. Tem que pegar a comida pra mim, Looks pra ele. nourishing. Agora tem a comida aqui, beleza. Vai levar uma pouco gás de comidinha. Here you go. What's your face? Aí, Glad to come see aí, you're still kicking around. miau. Meu, tá realzinho esse gatinho, pessoal. Felino esfomeado. Vamos ter uma conquista aqui já, pessoal. Conquistar a I conquista é um can't meio believe it's all redundante, still mas. here. I guess I forgot about this one. I can do it now. Que é isso aqui? Ah, é pra acender a luz. Ah, não tá nisso. Como é que é? Eu tenho que ver aqui de novo, ó.
iluminar por 5 segundos, depois deixar não sei o quê, por 2 segundos, depois 3, depois 3. É 3 segundos, tudo é 3. Primeiro é 5. Vai ser 5 cliquezinhos daquele. Vou ligar aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza, já fez. Missed my window. Now it's Olha aqui. overexposed. Demorei demais, né? Aqui é 5 segundos. Um, dois, três, quatro, cinco. Foto iluminada, beleza. Aqui, vem cá. Põe ela lá dentro. Um, dois, três. Beleza. Foto multigraduada. É, parece que aqui é mais na sorte, pessoal. Entrou de novo. Um, dois, três. Beleza. Foto lavada em água. Beleza. Tá quase. Aparecendo o carecão lá, o Deus da Calvície. Um, dois, This is três. the last photo I took of you, Jack. Última foto que eu tirei de você, Jack. Que merda. Esse é o pai dela, você, né? Vamos embora daqui. Já brincamos de fotógrafo por um dia. Yes. Que é isso? Achei que era um botão, né? Leia aqui, mano. Hoje os mineradores da mina, sei lá o que, foram trabalhar como todos os dias, mas em vez de lanternas e picaretas, eles carregaram um caixão preto com velas acesas, simbolizando a morte da empresa. Nossa mina não morreu, disseram os membros do comitê de resgate da mina, sei lá o quê. Não deixaremos que nossos empregos sejam enterrados. Este é o caixão da companhia de carvão Vistula. Continuaram. Os mineradores também anunciaram que trabalharão amanhã. Eles se recusaram a aceitar que a mina Cierza, agora não sei lá o que, na Cierza, tenha sido liquidada. Enquanto isso, seus colegas continuaram sua manifestação na frente da matriz da empresa, em Tiche, construindo uma parede simbólica na entrada. Eles erguem uma linha de tijolos a cada dia. Faltam apenas 5 para fecharem a parede do chão ao teto. Eita ferro. Como é que são, né? Nova missão da OTAN: projetar estabilidade no mundo pós-Guerra Fria. Hoje, mais cedo, o presidente dos Estados Unidos, Bill Clinton, vai ser antigo, fez um grande pronunciamento sobre política externa em comemoração à queda do Muro de Berlim. Vai, Bill Clinton? Só sou o pai dele, né? O presidente elogiou o processo conquistado na última década para fortalecimento da democracia na Europa Central e Oriental e enumerou os desafios que estão por vir. Clinton enfatizou também que a liderança e o engajamento do seu país têm sido essenciais para a transformação pacífica. A visão do presidente dos Estados Unidos da América de uma Europa unida, democrática e pacífica foi avançada graças à conquista essencial. A expansão da OTAN, com a inclusão da Polônia, Hungria, República Tcheca este ano. Do jeito que eu falei, parece uma pergunta, né? Dessa forma, os líderes da OTAN esperam fortalecer novas democracias, garantindo sua contribuição futura para a segurança e estabilidade da Europa. Tá, né? Nossa maçãzinha ali tá bonita. Vambora, mãe. É pra cá, que eu já fui. Vamos ver o que tem aqui. Esse fundinho não tem nada, não.
Pra lá, magrelinha. Achei que era sair. Weird to be back in my old room. So many memories. Muitas lembranças, né, mas... I used to get a lot of these. To me, they were like trophies. Badges of honor for doing the right thing. Jack wasn't too amused, but he did his best to cover for me. I kind of feel bad for making him go through all that. My oldest family heirloom. As a kid, I'd show this to people just to freak them out. I'd usually say something like, pretty sick, huh? I was such a dork. Quando a gente é pequeno, a gente faz muita coisa disso também. Kids from the orphanage. Not all of them had my luck. That's why I kept coming back. To play. To take care of them. To listen. Vamos às pressas aqui nesse quartão aqui. Tá pesou, viu, pessoal? Vou ver se vai continuar assim. Vou ter que diminuir essa qualidade lá, porque tá tensa. Como é que eu saio desse lugar, gente? Diz que eu tenho que achar um pregador pra não sei o que, senão não posso. Deve ser que saída, né? Deixa eu pegar não. Vou dar uma diminuída nas qualidades gráficas aqui, pessoal, porque o negócio está pesado, não? Vamos para a qualidade baixa e a qualidade média aqui, base, né, e médio. Sombras no médio. Aqui no médio. Vou colocar tudo no médio, vamos ver o que dá agora. Vamos dar uma metadinha aí nesses FPS. Já deu uma metadinha, né? Aumentou miseráveis 6 FPS. Né? Como eu já disse, né, o jogo é bem mal otimizado. Aqui é a Dani RTX. Quando tá ligado o Ray Tracer, ele fica tenso ali, o esquema. Será que esse trem aqui eu preciso? Come on, where'd you put it? Okay. Espero não tá aqui não. Let's do this the other way. Ctrl L para ativar a perspectiva. Só Ctrl. Ah, porque é o Ctrl do outro lado aqui. Eu baixei. Aí. Finalmente posso sair da casa. Ok, I think that's it. Jack's waiting downstairs. Time to say goodbye. Vamos embora pro enterro. Bom, parece que ficar no médio. We lived upstairs from Jack's funeral home. It wasn't as weird as it sounds. Besides, if it wasn't for that, I may never have learned to use my powers. Nossa, é muito parecido com Resident Evil. Mas com os gráficos mil vezes melhor, né? Da escada mesmo.
Podia ser em português, né? O jogo. O negócio de ficar lendo as legendas toda hora que ela pensa alguma coisa e lasca Jack a gente. Taught me to accept my condition. Of all my parece que eu tô vendo mangá, lendo mangá ou assistindo a mim. As a gift and not a curse. Tá bonito já. E o pessoal mesmo aqui fora, né? Opa, tem uma gaspada aí. Tá escrito aí. Funerária, última vez. Ah, que beleza. Nome favorável. Eles moram em cima da funerária? Pelo amor de Deus. Chave. A chave da funerária tá zeradona, então. Jack's in the prep room. Peraí, daqui a pouco eu vou lá, só vou dar um rolê aqui. Funerária da família. Opa, aqueles que fizeram uma coisa pra fazer aqui. Ia pra lá mesmo. Aqui. Here it is. A chave lá da porta. Né? Se eu tivesse ido lá, a porta tinha las me lascar. Vamos ler aqui. É, eu trabalho aqui mesmo. Essa árvore aqui ficou da hora na parede. Meio assustadora, mas bem da hora, hein? Agora ele que me meu Deus do céu, vamos descer mais aqui. O Jack deve estar lá embaixo. Nem eu tô pronto, né? O que a gente tá caçando aqui no necrotério? Hey, Jack. Então você vai fazer os procedimentos? Pelo amor de Deus, hein? Medo de gravata. Ah, acho que vamos levar ele só pro. Cadê a gravata, né? Clip? No. Que beleza, né, mãe? Ah, gravata. Beleza. Combinar os dois. Snazzy. You wouldn't have it any other way. Vamos colocar o Jack bem vistoso. I didn't expect this to be easy. I guess I didn't know what to expect. When things get personal, it just burns you from the inside out. I guess you're ready. But am I?
Fecha mais aqui não, mesmo. Oh, can't you people read? The sign says closed. Eita, tem troco. Verifique o andar de cima. Peraí que eu vou ir lá. Meu Deus do céu, nessa hora que eu já tinha saído correndo há muito tempo já. Dentro do necrotério, acaba a luz, que beleza, né? Que diabo é aquilo ali, gente? Sai fora, já que você morreu. Pelo amor de Deus, não dá susto em mim não. Destruiu tudo aqui. Tem alguém nervoso. Você sentiu também, huh? And then it happened. As it did so many times before. Just when I thought my day couldn't get any worse. Eita ferro. Vamos ver se os dois monstros ficam mais pesados, pessoal. Ah, é o Pache que tá fazendo a bagunça dele. Mariana, are you crying, my child? I. It's fine, Jack. Now, you didn't happen to see my notebook, did you, darling? My memory's a bit fuzzy. So much for aging gracefully. Jack, you should probably get some rest. Forget the notebook. Oh, no, no. I've got so much work, my dear. It's okay, Jack. I can't just... What? Let it go. It's not important. You are crying. What's wrong, dear? Why is it so cold in here? It's okay, Jack. It's okay. Ah, what would I ever do without you? Jack. Don't worry about it. It's time to get some rest. Oh, Marianne. Yeah? Oh, I'm worried about the surgery. When I'm at the hospital, are you sure you're going to be all right? Yes, Jack. It's going to be fine. You know, I promised myself once I would never let anything happen to you. Not while I'm around. I'll be fine. I promise. Risky stuff, man. All right? All right, Jack. Now, get some rest. I need, though. Yes. Be good, Marianne. I love you, my child. I've loved you since the moment you walked into my life. Remember that. Vai desencarnar, né? Foi-se embora. Tchau, Jack. Boa viagem. Descanse em paz. Most people would give anything to have that opportunity. To say all the things that were left unsaid. But it didn't make things any easier.
I could help a thousand souls cross over, but when it came to Jack, it still hurt like hell. I love you too, Daddy. I used to think everyone saw the world the way I did. Divided. Torn between two realities. But no. I was the only one. Yes, we get the point. Or so I thought. We're closed. There's another funeral home across town. I can give you the number. Marianne. Who is this? You don't know me, Marianne, but I know you. Look, if this is a joke... You need to listen to me, Marianne. Okay, I'm hanging up. I know what you are. What? Who is this? My name is Thomas. I need your help. Listen, if that's all you've got, I'm... No, there's more. I can give you the answers you've been looking for your whole life. I need you to trust me. Trust you? I don't even know you. It all starts with a dead girl. What did you say? The Neva Resort. Find me there. Please. The light, it's almost gone. It's not dark yet, but it's getting there. You're the only one who can stop it. You're my only chance. Hello? Hello? Shit. Vamos lá então, né? Vê o que tá pegando. Agora que o jogo tá começando, pessoal. Tá parecendo aquele filme de terror, aquela série de terror que passava no SBT de madrugada. Jesus. Mas por enquanto tá rodando até que bem, né, pessoal? Com um jogo pesado desse, lançado aí. Não tem nem um mês, acho que tem um mês e pouco que lançou aí. Tá rodando bem. Comprei ele ano passado na nuvem por 70 e poucos reais. Hoje ele tá 100 e pouco, pessoal. Aumentou o preço. Acho que a pandemia afetou até os games, né? I went on nothing but a hunch, a call from a complete stranger. But I'd learned to trust my instincts, and there was something about this guy, his voice, felt like I should know him. Either way, he sure seemed to know me. É jogo pesado, a placa de vídeo fica só a temperatura lá no céu. É
Deve estar carregando alguma coisa de fundo que tá nessas ideias ligadas. The Neva Workers Resort. Right off the bat, I could feel there was something off about that place. Tem alguma coisa muito errada aqui mesmo. Vai estar caindo aos pedaços. Anyone home? I guess not. Com certeza não, meu filho. Leu, que não tem nada aqui. Ah, você irá durar, meu bem. Incrível arte, gratuitas para as crianças. São muitas famílias, é um hotel enorme. Nunca tinha visto algo assim. Queria que estivesse aqui comigo. Estou com saudades. Papéis. Não é nada disso, casa velha, né? The front gate was locked up tight. I needed to find another way in. Então vamos dar uma olhada pra ele. Aqui no mapinha deve mostrar um lugar bom pra gente entrar, né? Não tem jeito de aproximar. Acho que ali por trás eu vou entrar. Mas tem um caminho aqui atrás. Os FPS caiu demais aqui, resinamento. You wanna keep me out, Neva? Continuar abaixo assim, eu vou tentar colocar tudo no baixo. We're gonna have to do better than that. Pra ver como é que fica, né? Not a whole lot of people knew about Neva. It used to be a government-owned vacation resort. Until one day, it just stopped. And so, an urban legend was born. The Neva Massacre. The details were always fuzzy. Crazed workers, ancient curses. You know, the usual. Best time. Vamos tentar então baixar aqui tudo para baixo. Ver se a gente consegue um fôlego aqui nos FPS, né? É bom que fica lá todas as configurações gráficas, né, para vocês verem aí como vai querer rodar em suas casas, né, pessoal? Mais estranho aqui, eu posso pôr. Vou desligar esse trem aqui então. Beleza, tudo no baixo, só vamos ver se dá uma aumentada nos FPS. Dá uma pequena aumentada como da outra vez. Coisa de 5 FPS. Isso não é uma boa ideia, né? Você tem o poder de conversar com mortos. Vai pro lugar que teve massacre. Tem gente. Tudo quanto é capeta. Não é uma boa ideia, não. Ih, já começou esse fantasma maldito. Vamos lá, né? Vamos continuar. Tá contra. Respeito. Ah, que torre é essa? Ah, as pegadas no chão. Vamos seguir as pegadas da criança fantasma aqui. Que é a coisa mais inteligente de se fazer, né? Logicamente. Cadê? Acabou?
mais. What's this? Que é isso? Boa pergunta, né, meu? Tá muito apaixonado aqui. Bem, pessoal, se o jogo tiver muitas partes abertas assim, o mais lógico é jogar no baixo mesmo, porque pelo menos você vai conseguir 30 FPS, né? Ah, é, pessoal, eu tô jogando em HD. Eu não sei se jogando em HD dá alguma perca de desempenho, né? Acredito que não, porque eu vi vários testes e não deu nada. Parece um forte. Might be my way in. Tá, mas vamos lá. Tem alguma coisa que eu jogo nisso. Mais pegar aqui no fantasma. E quando a gente pensa que não pode piorar, as coisas vão piorar mais ainda. Aviso: devido aos restos mortais de recém-desenterrados, a renovação foi suspensa até a conclusão dos estudos arqueológicos. Parece que eles já acharam alguém enterrado aqui. Alguém, né? Muita gente. Continua aqui. Esse negócio do menino. Nossa senhora, eu dei lugar apertado. Split would come and go. If a place had a story to tell, well, I guess I was there to listen. É, parece que tem muita história pra contar mesmo, né? Fábio, eu avisei. No, olha os FPS, pessoal. Tem mais nada que baixar aqui, não. Jesus amado, quando... Fico as duas partes sendo renderizadas aqui, o negócio pesa mesmo. Você tá doido. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra baixar aqui nas configurações gráficas. Que eu tinha ligado ali, né? Vamos desligar alguma coisa que eu tinha ligado. Vou tirar a suavização. Porque pesa, né? O Macho Bloom pesa bastante, né? Vamos ver se tirando esses dois já dá. Aumentando. Não adiantou. Porcaria nenhuma. Vamos ligar esse conclusão do ambiente. E esse SSR também. Aumentou 1 FPS, pessoal. Então, para deixar que esse trem tudo ligado lá, não compensa, não. Não compensa desligar. Pra ganhar 1 FPS, não? Pode ser que seja só nessa parte isso também. E eu esteja me precipitando. Vou ligar esse aqui e ligar o cruzão no ambiente também. Tá tudo no baixo já. Vamos lá. Dá um rolê aqui por aqui também.
você olhar as duas, é como se eu tivesse dois monitores aqui, pessoal, de 15 polegadas. The place felt old and soaked in misery. Figures, I guess. A thousand years of history doesn't just happen. It's paid for. But even in the deepest darkness, light can linger. Lonely, fragile, waiting for someone to embrace it. Que diabo é isso aqui, gente? Olha no mundo das trevas, meu Deus do céu. As I absorbed the energy, I wondered who it was that left it behind. A dying soldier whispering the name of his beloved? Or maybe just glad to be done with his friend? Porra, foi essa? Não, lugar no mundo da, no mundo das trevas ali, Jesus. O trem tá feio. In any case, I figured I could use it. Energy's energy, right? Aperte espaço para carregar um choque espiritual e solte para usá-lo. Oh, so that worked. Good for you, Marianne. These powers of mine, as much of a pain in the ass as they were, they did come in handy sometimes. Puta ferro. Voltou com um só de novo. So there I was, existing in two worlds, but never really living in either. Deve ser difícil a vida, mano. O negócio de ficar indo no mundo dos mortos e no mundo dos vivos. Não é bom, não. Fogo, não sei o que lá, deixa eu ver. Atenção, perigo de incêndio. Como é que floresta amedrontadora? Qual caminho escolher? O caminho que saiu esse passarinho assustador? Ah, peraí, tem uma vaca morta aqui. Isso é uma vaca ou era um cervo? Acho que é um cervo. Oh, what happened to you? Ele tava feio pro seu lado, né? Foi morrer, parece que foi morrido por um espírito, não achou que é estranho? Um tipo de vampiro espiritual. É, pessoal, a 580 tá dando conta mesmo num game tão novo assim, né? Tá de parabéns, a guerreira mesmo. A bichona é guerreira. Opa, dois caminhos. Vamos ver o que tem aqui. Deixa eu ver se tem algum negócio aqui no tempo. What the hell? Porra, é essa?
E olha, um túmulo no meio do nada, que estranho. Vamos sair fora daqui logo. Essa música não ajuda no meio da gente, né? Só piora. Meu braço tá todo arrepiado, pelo amor de Deus. Nem vi nada ainda, já tô com medo. Eu acho que eu vou fazer gameplay desse canal, pessoal. Vocês vêm passando um pouco de medo aí. Esse do Bruxa de Blair que eu tô devendo também. Eu acho que é a mesma produtora que fez isso aí, fez aquele Bruxa de Blair lá. Aquele Bruxa de Blair também é pesado pra desgano, mal utilizado. Eita, fiel. Agora nós está direto no mundo das trevas, o que é isso? What the hell are you, Neva? The aura in that place. I've seen others like it, but never this intense. It was like a landfill of memories, emotions, and none of them good. Tá feio. Bom, pessoal, eu acho que o vídeo já tá bem grande já. Já deu para vocês terem uma ideia boa de como o game tá rodando no meu preset aqui, né? Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Como vocês viram, a placa deu conta do recado aí, né? Trabalhando pra caramba, coitado. Esquentando igual uma fornalha, mas trabalhando bem. Que mostra que o preset que eu pré-defini no MS Afterburn é muito bom para vocês utilizarem na placa de vocês também, né? Até se for de outras marcas ou outros modelos, recomendo vocês utilizarem esse preset que eu pré-defini. Como eu ia dizendo, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, deixem seu like para ajudar o canal a crescer cada vez mais e ser divulgado pelo YouTube. Se não são inscritos ainda, se inscrevam. E se já são inscritos, continue seguindo o canal, pois sempre vão surgir vídeos novos de testes, unboxing, gameplays, tutoriais e tudo mais relacionado à tecnologia, pessoal. Também não esqueça de marcar o sininho, né? Pra sempre que eu tô lançando de novo no canal, vocês vão receber a notificação pelo YouTube falando logicamente que nós estamos de novo no canal, né? Se quiserem dar aquela força pro canal compartilhando os vídeos, o façam. Desde já agradeço a moral que vocês têm me dado, muito obrigado de verdade. Bom, é isso, pessoal. Até mais. Tchau.